A Prefeitura de Pouso Alegre anunciou que neste sábado, dia 29 de agosto, começa a campanha de vacinação antirrábica aqui no município. E começa pelos bairros rurais. Então você que mora em bairros rurais de Pouso Alegre, o Iratã vai jogar na tela aí os bairros por onde a campanha roda neste sábado, para já levar o seu gatinho ou o seu cão para a vacinação. A campanha começa ali no bairro Servo, na unidade de saúde, nos Afonsos também pela manhã, Algodão ainda pela manhã, Ferreiras também pela manhã, os Farias também pela manhã, Aiuma já é quase no horário de meio-dia, Massaranduba é no período da manhã, Cruz Alta é até meio-dia e Fazenda Grande, que é de meio-dia e meia a 1h30 da tarde. Esses são os locais de vacinação em cães e gatos neste sábado em Pouso Alegre, viu? A Prefeitura orienta que os tutores, os responsáveis, levar o cartão de vacinação do animal, caso possua, para facilitar a atualização do registro. Também é fundamental transportar os animais de forma segura. Os cães devem estar devidamente contidos em coleiras e guias adequadas, enquanto os gatos devem ser levados preferencialmente em caixas de transporte, evitando fugas, acidentes e situações de estresse durante o atendimento. Ainda a Prefeitura afirma que a contenção dos animais é de responsabilidade dos tutores. A programação da vacinação antirrábica em Pouso Alegre vai até o fim do mês de setembro. A gente vai trazendo atualizações aqui no nosso terradomandu.com.br. No ano passado, a vacinação imunizou, Iratã, mais de 24 mil animais aqui em Pouso Alegre. Só, que bom, foram 18.990 cães e 5.171 gatos. A cobertura vacinal registrada chegou a 94%, né? Importante demais. Ô paixão esse cachorrinho aí, hein? Se tivesse pra adoção, levava. Por falar em adoção... Olha o olharzinho dele, ele é muito lindinho, tá né? pedindo você, né? Me leva. Por falar em adoção... Neste sábado tem a tradicional Feira de Adoções de Cães e Gatos em Pouso Alegre. Vai ser na Praça Senador José Bento, a partir das 9 horas da manhã até meio-dia, viu? Você que está interessado em ter um cão ou um gato, adote, né? Principalmente cães, mas que são levados para adoção, são animais que já passaram por todo o processo de vacinação, vermifugação, é isso? Isso. E castração também, né? Os animais já são castrados. Claro que você tem que responder algumas questões que eles colocam lá na hora para saber se você tem a responsabilidade, a capacidade de ser um tutor de animal. Então pode ir até a feira de adoção na Praça Senador José Bento neste sábado.